Olá, produtor! Eu sou a locutora Dani Alves e estou disponibilizando para você trilhas, efeitos e músicas sem direitos autorais na minha playlist grátis. Você pode baixar essas aqui do vídeo e depois conferir todas as opções na playlist. O link para download está na descrição. Curte aí!
E aí, curtiu? Então deixa o seu like, compartilha com seus amigos e inscreva-se no meu canal. Eu sou Dani Alves e encontro você no próximo vídeo.